Então, gente, dando continuidade ao vídeo, aqui é um barulho na minha rua. Aí, ó, o que você vai precisar ter? Pô, super bonde você já deve ter em casa, né, cara? E a camisinha você já tem na varinha aí, tira na sua vara aí. É bom fazer com camisinha nova, né? Eu achei a fina, mas tem umas mais grossinhas, ó. O que que o tiozão fez? O que que eu fiz? Passei bonder, tá? Deixei os espaços, dois, três dedos pra enfiar na varinha, depois colar de novo, amarrar, e olha o resultado, ó. Ó, gente, ó. Ó, ó. Ó, gente. Merece, vai. Por favor, vai, merece, merece. Olha o resultado, meus brothers. Olha, olha aqui, ó. Ó o resultado, gente. Ó, ó. Tá? Ponteiro inteligente do Anjo, Anjo, Ângelo Lucas, arroba Anjo Artes, Instagram. Curte lá meus quadros, minhas obras de arte, que eu vou sortear 1000 likes nesse vídeo e nos 2 vídeos anteriores. Vai ganhar essa belezura aqui que eu tô quase acabando, ó. Ó, é uma carpa koi, falta fazer os olhos, o rebojo dela na água, tá? Vão curtindo meu canal aqui, minha parede pintada, é um portal, tá? Eu com meu cachorro aqui, não vai dar pra ver. Não deu pra ver, depois eu tiro a mesa daqui. Beijão a todos aí, tá? E tamo junto.